Olá, meus amigos e amigas, aqui é o Rickson Rodrigues e eu quero dizer para você uma coisa. Estou dividindo o que sei com você. Se você quer aprender a tocar violão na segunda semana, inicia numa, na segunda semana já começa a tocar centenas e centenas de música, compra esse curso que eu fiz aí, simplificado, todo em vídeo, lá você vai aprender. Esse curso você pode começar a pegar o violão hoje, você vai aprender do zero. Dedilhado, batidas, campo harmônico, como colocar a voz no tom, mudar o acorde na hora certa, afinar o violão e o que é cifra. Você vai aprender isso tudo. Fora isso, eu tenho outro curso que eu fiz com 50 batidas e shape de escala pentatônica, para você aprender o shape e futuramente fazer seus solos, tá bom? Isso tudo são cursos. Cada curso desse custa só R$100. O primeiro curso é R$100, o segundo também é R$100. E eu tenho repertório para você fazer uma pasta de repertório linda de música maravilhosa. Tenho muitas pastas com 30 músicas cifrada e vídeo de batida. Custa R$30 cada pasta. E tem pasta com 60 músicas e custa R$50 cada pasta. Eu vou te mandar tudo pelo zap. Não pegue o número do meu zap para me pedir aula no WhatsApp. Eu dou aula no YouTube. No zap eu vendo meu material para suporte do meu canal. Então veja bem, entre em contato no WhatsApp comigo, não liga. Entre em contato. Se você ligar, eu perco a ligação porque não te acho mais. Então pega o zap e manda um ok para mim, uma mensagem. Eu vou te mandar todas as informações, como você compra e recebe. Você compra pelo zap, recebe no teu e-mail, baixa, coloca no pendrive ou no cartão de memória do teu celular para você assistir aonde quiser, 30 minutos por dia, tocar na segunda semana. Te garanto isso. Te garanto e pode fazer o teste qualquer hora que você quiser. Entra no zap e adquire esse curso. Valeu, pessoal. Tchau. Olá pessoal, olá amigos e amigas, quero deixar hoje para vocês aqui um ensinamento muito bacana. Vou deixar para vocês duas batidas muito, muito, muito utilizadas na música mundo afora, tá bom? Agora essas duas batidas, elas são utilizadas mundo afora, mas elas são mais utilizadas na música brasileira em geral. O que acontece é que essas duas batidas têm um swing muito bacana. A primeira é um pop rock, e a outra é um forró clássico. E o forró clássico é aquele forró mais moderno, né? Então vou deixar hoje para vocês essas duas batidas. E para não ficar só nessas batidas, é claro que eu vou deixar também uma sequenciazinha de acordes que você pode fazer, que é muito simples e que você vai utilizar em milhares e centenas e milhares de músicas, tá bom? Então só quero, antes disso, informar para vocês uma coisa, que vocês que estão aprendendo, vocês têm que entender só uma coisa, você tem que ter paciência, você tem que ter calma, você tem que assistir o vídeo inteiro, porque se é um ensinamento, não adianta você pular fases do vídeo. Porque quando você pula, você deixou algo que poderia te esclarecer algo, entende? Você deixou algo que poderia te esclarecer algo, ou seja, você deixou uma parte que poderia estar tirando a sua dúvida que você tem lá na frente. Então é interessante o aprendiz saber estar ali para aprender. E sabendo disso, assiste o vídeo inteiro. Por quê? Porque você está aí aprendendo, tá bom? A outra dica é, pegue o seu violão para aprender. E entenda uma coisa. Você só aprende se você fizer repetições das coisas. Não pense que você vai aprender... É, tipo assim, peguei o violão e já vou fazer. Isso aí é para quem já sabe fazer. Se você não sabe, você é assim. Tipo assim, peguei o violão para tentar fazer daqui uns dias. Hoje eu vou só repetir. Então é isso, você tem que fazer as repetições. Então pessoal, eu tenho visto uma coisa. Todo vídeo que a gente tem que deixar como se a pessoa fosse nível zero. Por quê? Porque vai servir para o nível zero e para o outro que já está mais avançado. Tá? Então o que acontece? Vou deixar para você uma sequência de acordes, que ela é uma sequência de acordes interessante numa coisa. Se você treinar ela, repetir ela, os outros acordes você vai achar moleza. Por quê? Porque ela, esses acordes que eu vou deixar, são os acordes que exigem mais um pouco de esforço da pessoa que está aprendendo. Tá? Mas é aquela coisa, começar pela parte difícil, porque o restante fica fácil. Melhor do que começar pelo fácil e o mais difícil vem depois. Então, o que acontece? Eu vou deixar para vocês, contando aqui, ó, na segunda casa.
tá? Você vai fazer esse acorde aqui, ó, que é muito simples. Esse dedo tá na segunda casa inteira. E esses daqui, olha, é um Lá avançado, ó. Aqui é um Lá na segunda, terceira e quarta. Ó, ele subiu para cá e fez uma pestana. Então, ó, segunda, terceira e quarta na quarta casa. E esse aqui na segunda. Você vai fazer esse acorde aqui, ó. Você vai fazer ele e vai fazer só isso aqui, ó. Só isso. Vai descer um indicador, vai subir, descer um polegar, vai subir, descer um polegar. Você vai fazer isso 10 vezes, tá? Olha, você vai fazer. Fez uma vez. Aí você vai repetir até inteirar as 10 vezes. Olha, eu fiz 3 vezes com essa. 4. 5. Eu fiz 5. Você vai fazer 10, tá? Quando você fizer 10, aí você vai mudar de acorde. Você vai fazer esse acorde. Esse aqui, ó, o nome dele é Si maior. E esse aqui é Fá sustenido maior. Você vai mudar para o Fá sustenido maior. Por que que ele é sustenido? Porque aqui ele é um Fá. Subiu uma casa, ele é sustenido, tá? Então você vai fazer o Si e vai fazer esse Fá sustenido. De novo você vai fazer. Fez uma vez. Fez duas vezes. Três vezes. Você vai fazer 10 vezes. Agora deixa eu te falar o que vai acontecer. Esse teu polegar aqui, ele vai doer. Mas para que é esse exercício? Para você ganhar a resistência desse dedo. Para você ganhar a resistência desse dedo e desse que é da pestana. Portanto, o iniciante tem uma tendência de ficar com a mão reta. Aqui, ó. Não faz pestana por isso. Entenda que você deve não ficar com a mão reta assim. Ela tem que dobrar, tá? Ela tem que estar dobrada. Então, olha, dobrou o braço do violão. Essa parte aqui, ó, ele fica, tá vendo? Nessa parte da mão. Não é assim, é assim. É isso que dá a pestana. O dedo até sobra lá em cima, tá vendo? Aí, o que acontece? Você fez aqui, olha. Você fez aqui 10. Aqui você faz 10. Aí você vem no Mi para aliviar. Que o Mi vai dar uma aliviadinha aqui. E você vai fazer o seguinte de novo. Você vai fazer 10 vezes. Tá? Eu estou fazendo 5, mostrando para você, e você vai fazer 10, ok? Agora você fez isso aí, você vai vir aqui, ó, na quarta casa, na quarta casa, e você vai fazer esse acorde aqui, ó. A pestana está na quarta casa e os dois dedos aqui, ó, quarta corda e quinta na sexta casa. Aí você põe esse dedo aqui para apoiar da pestana e vai fazer aquele movimento 10 vezes. Isso é para aprender, viu? Se não for assim, não aprende não. Fez 10 vezes, aí você vai mudar esse acorde aqui. Você vai mudar ele, sabe para onde? Você vai subir aqui, ó. Você estava aqui, você vai subir mais duas casas. Sexta casa é a pestana. Sexta casa. Aí você vai fazer aqui embaixo, ó. Você vai achar essa mais difícil um pouco. Mas você vai conseguir. Isso aqui é um Ré menor sustenido. Esse dedo está na segunda corda. Esse aqui está na terceira e esse na quarta. Olha. Você vai fazer. Mesmo movimento. Você vai fazer 10 vezes. Esse aqui é o que vai exigir mais esforço do teu dedo, desse polegar. Tá bom? Então você fazendo isso, você está aprendendo uma sequência de acordes para tocar no Si, que é uma sequência muito utilizada quando você inicia uma música no Si. E tem uma coisa. Aqui, quando você está tocando no Si, você está tocando abaixo do Dó só uma casa. Fica fácil você transpor de tom, porque se você conhecer uma música que é no Dó e for fazer ela no Si, basta você baixar uma casa de todos os acordes que ela pegaria no Dó, viu? Se no Dó ela pegaria o Lá menor, o Ré menor, o Sol e o Fá, então você vai pensar no Dó baixando uma casa. Olha aqui o Dó, baixando uma casa.
o lugar do Fá vai ser esse, tá bom? Então todos os acordes que você que pegava no Dó vai baixar uma casa. Por exemplo, aqui ó, pegaria o Ré menor, vai pegar aqui, ó. Entendeu? E assim vai, baixou uma casa, tá? Agora, por que que eu deixei esse acorde aqui? Esse acorde eu deixei ele exatamente para fortificar o teu dedo, que ele exige mais, tá bom? Porque dele depois fica muito moleza você vir fazer esses acordes aqui, ó. Tá bom? É só treinamento. Agora eu vou deixar a batida que eu falei para vocês. E é claro que para fazer a batida eu vou fazer os acordes, né? Então veja bem. A batida que você vai fazer é só essa mesmo. Você vai fazer o seguinte, olha. Ó. Tá vendo? Você desce uma vez, desce outra vez. Aí sobe, desce, olha. Eu quero que você faça essa batida como exercício, tá bom? Isso é um exercício. E vai mudando os acordes. Pra que é isso? Pra treinar essa mão da batida, ok? Faz isso o quanto de vez que você fizer, quanto mais você faz, melhor, tá bom? Essa batida aqui você utiliza como exercício também. Tá vendo? Ó? Você bateu uma vez, aí você vai puxar quatro vezes para cima, aí vai descer um polegar, subir de novo e descer, ó. Bateu uma vez, puxa. Tá vendo? Tá vendo, ó? Por que que eu tô fazendo isso? Pra você pegar essa batida que é semi-pagode. Ela é quase o pagode. Você vai conseguir tocar tudo que é música que é pagode com essa batida. Olha, tá vendo, ó? Você desce e sobe quatro vezes. Desceu, sobe quatro vezes, desce um polegar, sobe de novo, desce outro polegar. Treinamento para você pegar a batida. Agora sim, vou deixar para vocês a batida que falei. Olha, essa batida aqui, olha. Você vai bater todos os dedos descendo, vai subir o indicador e descer um polegar, subir o indicador, descer um polegar. Você desce todos, sobe, desce polegar, sobe, desce polegar, desce todos, sobe, desce polegar, sobe, desce polegar, tá bom? Essa batida, que é um pop, vai ficar, olha, olha. Thank you.
aqui eu estou fazendo com abafado. Quando eu desço todos os dedos, eu abafo com a mão. Essa carne da mão, olha, é muito fácil fazer o abafado. Basta você descer as unhas batendo nas cordas e a mão é abafando as cordas. Bom, tem muitas músicas que inicia aqui, ó. E vai nessa batida. Aí quando chega uma certa parte da música, ela faz. Ela se transforma em outra batida, que é assim, ó. Né? E tem outras que transforma na outra batida que eu vou deixar. Você começa. Forró clássico. Então você faz o seguinte nessa batida. Seu indicador vai descer e subir e descer um polegar, tá vendo? Ó? Desce, sobe, desce um polegar. Ó. Na outra parte, sobe, desce, desce um polegar. Então veja bem, ó. Ela inicia descendo, subindo e descendo um polegar. Na segunda parte ela sobe, desce e desce um polegar. Segunda parte só é ao contrário da primeira. A primeira ela desce e sobe, desce um polegar. A segunda parte sobe e desce um polegar. Tá? Você vai fazer o forró clássico, que é essa batida, tá? Olha. O exercício é simplesmente esses exercícios que eu te passei aí. Porque os exercícios que eu te passei, ele está treinando a tua coordenação. Não se preocupa se, ah, mas eu estou fazendo aqui outra batida. Sim, mas essa outra batida é para desenvolver a tua coordenação para fazer qualquer batida que você quiser, tá bom? Então, é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês peguem esse ensinamento com facilidade. Duas batidas que são muito utilizadas no mundo afora. Tá bom? Depois eu vou fazer mais vídeos das batidas mais utilizadas do mundo, tá? Então é isso aí, meu muito obrigado. Espero que vocês gostem, que deixem os seus likes, que você compartilhe o vídeo, que se inscreva no canal. E eu só tenho que agradecer. Tchau, gente.